Vamos, vamos, tia Pati. Poxa, que demora. Bora, bora, bora pra praia. Ai, calma, Pedrinho, calma. Eu já tô indo, calma aí, pera aí. Pronto, cheguei. Poxa, assim, desse jeito, nós vamos perder o dia de sol. Aqui tá maior sol nessa praia. Que incrível, que vai ser muito legal aqui. A gente vai se divertir um monte hoje aqui. Ai, tá bom, Pedrinho, calma, calma. O que você trouxe tanto aí na sua mão aí que você tá levando aí, hein? Ah, esse aqui é minha boia, lógico, minha boia para entrar no mar, sim. Ah, então tá bom. Bom, vamos achar um lugar para a gente poder sentar e achar o nosso cantinho. É, boa ideia, tia Paty, boa ideia, que a gente já tá meio atrasado. Aí, ó, não falei? A praia tá lotada, aí, ó, quanta gente. Nossa, já tem até gente no mar e tal. Calma, Pedrinho, a gente já vai conseguir um lugar. Olha aqui, ó. Que tal a gente ficar por aqui, ó? Temos duas cadeiras aqui, ó, ótimas aqui para a gente. Aí eu vou ficar nessa aqui, ó, que tá mais perto do guarda-sol. Tá bom, tia Paty, tá bom, tia Paty. Pode ser aqui, ó, aqui tá bem gostoso, tá confortável. Tem aí, ó, já deixaram preparado pra gente. Eu acho que esse aqui é a área VIP aqui da praia, ó. Deixaram pra gente aqui, ó, já frutinhas, toalhinha e tal. É, Pedrinho, é sim, acho que estão, já deixaram preparado pra gente. Bom, deixa eu tirar aqui da minha bolsa, peraí, deixa eu tirar aqui. Vamos passar um protetor solar que eu trouxe aqui. Ah, deixa eu deixar minha sacolinha de lanche aqui, aqui. Ó, vamos passar porque esse sol hoje tá muito forte, Pedrinho. A gente precisa passar protetor solar para não se queimar. Ai, poxa vida, eu já queria encher aqui a minha boia e ir lá pro mar e nadar. Não, Pedrinho, não, não, não. Faz favor, pode estar tentando de passar aqui o protetor solar. Vai, que o sol tá muito, muito forte e eu não quero ver você queimado aí de sol. Depois da noite não vai conseguir dormir. Ai, tá bom, tia Paty. Posso encher agora a minha boia aí e ir para pro mar? Ai, tá bom, Pedrinho, vai, vai sim. Enquanto isso, eu vou aproveitar aqui, vou tirar o meu sapato e... Opa, eu vou tirar aqui o meu sapato e vou aproveitar aqui e ficar aqui nessa espreguiçadeira aqui, descansando um pouquinho. Ai, eu mereço um pouquinho de folga, vou dar uma dormidinha. Ai, tá bom então, tia Paty. Eu vou então pro mar. Ó, mas fica perto do salva-vidas, hein? Tá bom, deixa comigo. Ai, que bom, oba, ó, vou ficar aqui. Olha aquela lá, ó, tá até com sono também, tá dormindo lá, ó, na água. Na boia. Ah, mas eu trouxe aqui, ó, a minha boia, sim, vou encher ela aqui, ó. Eu trouxe pra não fazer muito volume e tal, né, na minha mala. Agora vamos encher ela aqui, pra eu poder entrar aí no mar. Ai, olha aí, ó, que bonita. Ah, subi a super boia aqui, ó, incrível. Agora eu vou poder me divertir aqui na água. Isso aí, bora pro mar. Uhul, bora. Quem chega por último é mulher do sapo. Ai, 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 onde é que eu vou entrar aqui? Nossa, tá cheio de boia aqui por aqui. Pera aí, deixa eu deixar minha boia aí. Minha boia afunda. Ah, não, agora deu certo. Deixa eu sentar aqui. Aê, ah, agora sim. Tô numa boa aqui, tô numa nice. Ai, que essa boia aqui tá deliciosa. Nossa, como é bom estar aqui nesse marzão, aqui curtindo e tal. Oh, tá até me batendo assim um soninho assim, não sei porquê. Tá me dando uma preguicinha aqui. Oh, esse tá muito gostoso aqui. Pois é, não sei não. Ai, tá me dando até preguiça aqui nas costas. É, pois é. Sei não se eu não vou dar uma dormidinha aqui. Ai, acho que eu vou dormir. Esse soninho aqui tava bom. Nossa, que delícia dormir aqui. Puxa vida. Eita, oi, onde eu fui parar? Nossa, eita, que eu tô longe. Cadê a praia? Cadê a praia, pessoal? Tá muito longe. Eita, onde é que eu vim parar aqui? Ixi, a correnteza me levou pro fundo. Eu fui dormir. Ai, que eu já tô com medo aqui. Tia Paty, tia Paty, vem me ajudar, tia Paty. Ô, menino, ô, menino, calma aí, já tô aqui, eu sou o salva-vidas. Ai, você é salva-vidas? Puxa, ai,
Que alívio! Nossa, é sério! Puxa vida! Ei, menino, você foi arrastado aí pela correnteza. O mar hoje tá muito, muito, muito brabo. Não pode perder o controle, não. Tem que ficar atento, não pode dormir. Você foi dormir na boia. A correnteza te trouxe aqui pro fundo. Ai, pois é, seu salva-vidas. Me desculpe. Bom, vem comigo aqui que agora eu vou te puxar. Segura aí. Ai, tá bom. Obrigada, obrigada. Vamos, venha comigo aqui, a gente já vai chegar na areia aqui. Pronto. Puxa, nossa, seu salva-vidas. Muito, muito obrigada por ter me ajudado. Ah, imagina, que é isso. Só, por favor, faz favor de não entrar mais na água hoje, hein? Porque senão você vai pegar no sono de novo e vai me dar mais trabalho ainda hoje. Ai, tá bom. Desculpa, seu guarda, desculpa. Eu vou encontrar lá a tia Pati. Tô indo, tá? Valeu, valeu. Deixa eu só segurar minha boia aqui e vambora. Valeu, tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau. Ai, cadê a tia Pati? Tanta gente aqui nessa praia hoje. Puxa vida. Aqui, ufa, cheguei aqui. Ai, tia Pati tá dormindo, nem viu o que aconteceu comigo. Ai, ai, ai. Ô, tia Pati, tia Pati. Oi, oi, ai, oi, Pedrinho, o que que houve? Nossa. E, tia Pati, eu vou fazer um castelo de areia aqui do ladinho, tá bom? Tá bom, Pedrinho, claro, fica à vontade. Você não quer tomar nada? Não, não, tia Pati, tô bem, acho que eu já por água hoje já tá bom. É, e o mar tava bom? Tava uma delícia, você nem sabe. Então tá bom, Pedrinho, eu vou continuar aqui me descansando aqui nessa cadeira aqui, que esse sol está maravilhoso. Tá bom, tá bom. Aqui, que legal. Aqui, dá pra fazer um monte de castelo de areia. Que bacana. Olha só, dá pra gente ir pegar aqui e ir construindo aqui. Vamos fazer as torres. Ah, que difícil que é trabalhar nesse castelo aqui. Vamos fazer aqui mais uma torre aqui. Isso, já sei. Aqui eu vou fazer o portão do castelo. Isso, com uma torre aqui do lado. Que mais que a gente tem aqui? Mais uma torre. Aqui vou fazer um castelo bem legal, é isso mesmo. Esse aqui não fica do lado? Por que que não vai ficar do lado? Tem que ficar do lado. Ó, esse aqui com coxinha, vamos deixar aqui em cima. E vamos fazer mais uma torre aqui do lado aqui também, que vai ser super protegido esse castelo aqui. Aqui vamos colocar mais uma também, isso. Aí, ó, tá diferentão esse meu castelo aqui, hein? Tá legal, tá legal. Ei, ei, o que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Essas coisas aqui são minhas, do castelo aqui de areia. Eu que tô construindo esse castelo aqui de areia, você pegou até o meu baldinho. Sério, sério. Puxa, me desculpa. É que não tinha ninguém aqui nesse lugar aqui, né? E aí eu achei que tava liberado aqui pra poder fazer um castelo. Mas não tá nada, não tá nada. Aliás, esse seu castelo aqui ficou horroroso. Nossa, tá medonho. Vou já destruir tudo isso aqui, ó. Vou pôr pra lá isso aqui, vai pra lá e tal. Sai pra lá, essas coisas aqui feias que você fizeram aqui, destruiu todo o meu local. Nossa, calma, calma. Pra que que você vai ficar assim tão brabo? Poxa, a gente até podia construir um castelo legal, bacana aí no 2. Não, não quero nem saber. Não quero saber de construir castelo com você nem com ninguém. Eu construo meu castelo sozinho. Poxa vida. Ah, então tá bom, tá bom. Pô, já fui indo. Nossa, hoje essa praia aqui tá difícil. Poxa vida, tá todo mundo meio brabo. Nossa, vou aproveitar e relaxar aqui um pouquinho. Olha o picolé, picolé, fresquinho, geladinho, pra quem tá aqui nesse calor. Olha o sorvete, picolé, picolé. Opa! Picolé, picolé, eu adoro, eu adoro. Quero muito picolé, tia Pati, tia Pati. Levanta aí, vai lá, paga um picolé pra mim. Vamos, tia Pati, vamos, vem, vem, vem. Ai, Pedrinho, calma, calma, já tô indo, puxa vida. Você gosta de picolé, hein, menino? Depois de mim, esse calor, né, quer tomar um picolé. Do que você tem, moça? O que você tem de picolé aí? Ah, vamos ver aqui, temos, ó, temos de milho, temos água, temos de coco, temos de outro milho, temos aqui de coco, temos aqui de groselha e este outro aqui de maracujá. Que legal, eu vou querer de groselha, groselha, opa, que groselha deliciosa. E você, tia Pati, o que você vai querer? Ah, eu vou querer, eu acho que um de coco, pode ser. Aqui está um de coco, pronto. Fica R$10 aí os dois picolés. Ah, tá bom. Então toma aqui o dinheiro.
Pronto, muito obrigada, hein? Olha o picolé, picolé quentinho, quentinho nada, quentinho fresquinho, quentinho quem tá o tempo, haha, quem vai querer picolé? Nossa, obrigada, tia Pati. Oi, esse picolé aqui tá bonito, hein, de groselha, nossa, é bom, olha que delícia que tá esse picolé, muito bom. Uou, tá gelado, gelou minha cabeça, ai, tá gelando minha cabeça. Ai, calma, Pedrinho, você tá exagerando, gela a cabeça nada, olha, tá delicioso. Ai, tá muito gelado mesmo, ai, ai, ai. Ai, nossa, tia Pati, tá, tudo bem, agora eu já me acostumei, mas tá, ó, delicioso. Ai, pois é, eu vou tomar aqui devagar, porque esse picolé aqui tá... Tá, que tá fazendo, nossa, pressão aqui na minha cabeça. Pronto, calma aí. Pronto, agora sim. Eita, não muda, peraí, calma aí. Pronto, agora sim. Ah, tá muito bom esse picolé aqui. Que delícia, hein, Pedrinho? Muito, muito gostoso, hein? Pois é, tia Pati, mas você sabe que eu ainda tô com fome. Eu tô muita, muita fome. Esse picolé não deu pra matar a minha fome. Ah, Pedrinho, se acalma aí, então, porque eu trouxe aqui, ó, um lanchinho pra gente. Eu já passei antes de a gente vir pra cá. Passei na padaria, ó. Trouxe um milkshake aqui pra você. Trouxe aqui um bolinho também. E tem esse outro aqui de chocolate. Qual que você prefere? O de morango ou de chocolate? E eu prefiro esse aqui mesmo, o de morango, lógico, com certeza, tá muito bom. Ah, então tá bom, então vou também aqui comer, fazer um lanchinho, tá muito, muito bom isso aqui. Vamos tomar aqui também um milkshake, eu quero aqui o meu de chocolate. Ui, tia Pati, tá gostoso isso aqui, obrigada, obrigada por ter lembrado da gente. E será que eu posso ficar aí, ó, com esse croissant aqui de morango que tá aqui? Ah, é claro, Pedrinho, eu trouxe um a mais pra você mesmo, pode comer. Ai, eu adoro o croissant, ai, que esse aqui tá cheiroso, tá maravilhoso, ai, que gostoso, oba! Ai, sabe, tia Pati, depois de tanta comilança, ele tá me dando choro aqui, comi demais essas coisas, nossa, tá, eu tô muito sono, ó, já nadei, já fui pra água, já o menino me deu uma bronca ali fazendo castelo, agora eu acho que eu vou tirar uma sonequinha, tá bom? Tá bom, Pedrinho, claro, pode deitar aí e tirar, eu também vou aproveitar e tirar uma sonequinha aqui na minha cadeira aqui, que também tá tão gostoso esse sol, vamos aí deitar aqui. Isso, e vamos dormir um pouquinho, né? Que a gente merece, não é mesmo? Isso mesmo, vamos dormir aqui um pouquinho. Ai! Nossa, que horas será que são? Puxa vida, acho que a gente ficou tanto tempo aqui tomando esse banho de sol. Puxa vida, que horas será que são? Ai, nossa. Pedrinho, Pedrinho, acorda, menino. O que aconteceu com você? Olha só. Nossa, acho que a gente passou tempo demais no sol. Você tá moreno, Pedrinho, tá todo queimado. Oi, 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 tia Pati. Eita, o que tá acontecendo? Nossa, que cara de assustada aí que você tá. Eita, o que aconteceu com você? Nossa, você já viu a sua cara? Como é que tá? Que é isso? O que aconteceu? Você tá morena, tia Pati? Tá toda queimada aí, tá parecendo um camarão de tão vermelha. Pois é, Pedrinho, nós perdemos a hora aqui na praia e se queimamos, aliás, se torramos aqui no sol. Ai, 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 agora como é que eu vou voltar pra escola? Todo mundo vai tirar sarro de mim. Eu sou camarãozão, tô todo queimado, todo torrado. Ai, ai, ai. Ah, então foi isso, gente. Hoje a historinha aqui da gente aqui na rotina na praia. A tia Pati e o Pedrinho. E a gente espera que vocês tenham gostado. É, isso aí. Se gostou, então já sabe. Aproveita e já deixa aí o seu super like. Se inscreve aqui no canal também pra não perder nenhum dos nossos vídeos. E a gente se encontra, claro, no próximo vídeo. Mas antes, não esquece que você é incrível. É isso mesmo. Capaz de realizar coisas incríveis aí na sua vida. Combinado? Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau!